Quem da Curitiba, não deixe de ir ao passeio de trem maravilhoso de Morretes. Eu sempre prefiro Vivertes, não Morretes, tá? Mas é ótimo, maravilhoso, recomendo. Nossa, gente, é um luxo. Passeio de trem de Morretes. Eu e a Dina Santos aprovamos. Maravilhoso passeio. Morretes. Morretes, sabe por que de Morretes? Porque tem muito morro. Mas olha, cada obra de arte, cada natureza, só por Deus.